Quero ouvir a tua voz enquanto é tempo, pois contado está seus dias sobre a terra. Eu quero ouvir a tua voz enquanto é tempo, pois haverá o dia em que o Espírito de Deus não mais estará na terra para aconselhar, não mais estará na terra para ouvir, para chorar, não estará na terra para interceder, não, não mais avivará. E o poder subirá, o Espírito de Deus está ouvindo você. O Espírito de Deus quer agora te ajudar. O Espírito de Deus está prestes a partir. O Espírito de Deus, ele te chama pra subir. Contado está seus dias sobre a terra. Eu quero ouvir a tua voz enquanto é tempo, pois haverá o dia em que o Espírito de Deus não mais estará na terra para aconselhar, não mais estará na terra para ouvir, para na terra para interceder, não, não mais avivará.